pouquinho de confiança dele, tá 3-0, enfim. É, só que dá muita força a esse grupo que aí está, né? Olha a Argentina chegando, a bola batida longe. Olha lá o Michael para fazer o corte de cabeça, a bola batida pro gol. Oh. A sobra, a fita. Que isso, mano. Ah, merecia, né? A bandeira tá mostrando impedimento. Pô, o gol do Mesca. Cabeça, a bola batida pro gol. Até quando não vale, o gol dele é bonito. Gol, a sobra, a finta e a batida pro gol. O Bandeira tá mostrando impedimento. O Bandeira tá mostrando impedimento. É Messi, mano. Arnaldo César, ele não tava não. Messi. Lá em cima, no alto da sua tela, tinha um lateral direito, tava no Maicon. Era o Maicon. E a empresa, uma alternativa.